A partir de agora, vários serviços da Receita Federal estão em um aplicativo único, o Receita Federal. Entre os serviços disponíveis estão a consulta ao CPF, declaração do imposto de renda, acompanhamento de processos e social, além de possibilitar o agendamento para quem precisa de atendimento presencial nas unidades da Receita. Essa é uma tentativa da Receita Federal de unificar os diversos aplicativos. Hoje são vários aplicativos que a Receita tem no mercado. A ideia é a gente ir juntando os aplicativos num só, facilitando o acesso das informações ao cidadão.